Beleza, Giovanni na área. Seguinte, gente. Eu tô aqui com o Jean. E aí? Galera, seguinte. O que vai acontecer nesse vídeo? Vocês viram que a gente encontrou um caixão de uma criança. E nesse caixão, a gente não quis mexer muito. Por quê? Porque ele pode ter dentro uma coisa que a gente não quer mexer, que é alguma coisa bem pesada, uma criança sepultada, segundo as lendas e todos os indícios que teve até esse momento aqui. Ontem a gente trouxe um... Como que é o nome dele? Célio? Célio, né? Célio. Hoje, antes a gente trouxe o Célio para ele benzer e olhar essa criança aqui. O Célio nada mais é do que um pastor que há muitos e muitos anos ele já viaja para os lugares assim, ajudando a desvendar mistérios. Ele gosta dessas coisas assim, pessoal. Escolhemos um péssimo dia pra mexer com isso, porque tá chovendo a garoana, não sei se vocês estão vendo. Inclusive, vou dar uma limpadinha na cama aqui, peraí. Enfim, pessoal, hoje é o dia da gente fazer um enterro, segundo o que o próprio pastor acabou nos falando. Vou pedir pra vocês deixar muito like, se inscrever no canal e partir pra mais um vídeo. Só lembrando, gente, que eu já fiz o buraco, então a gente só vai enterrar. Quem acompanhou o vídeo anterior viu que eu fiz o lugar lá, a cova, só que eu não mostrei ainda pro Jean. E a gente vai chegar até lá. Já partiu para mais uma investigação paranormal. Hoje em dia a gente fazer esse enterro, gente. Que essa criança descanse realmente em paz. E ó, antes de tudo, gente, esse vídeo é muito sério. Partiu para mais uma investigação. Rapaziada, o Jean ainda não viu o lugar. Espero que você aprove, Jean. Porque a gente fez um lugar bem diferenciado mesmo. Eu pensei em vários lugares para estar fazendo, mas essa cova dessa criança, nossa, gente, olha lá. Dá pra ver o caixãozinho ali? Meu Deus, cara. Tá, e tá frio, hein? O vento tá batendo frio demais, hein? Ventando as árvores. É, tá ventando e tá garoando. Bom, já, eu preparei o túmulo dessa da criança. Olha, gente, pra que eles não acompanham os vidinhos. A gente tirou debaixo dessa tumba aqui que tava. Deu um sofrimento lascado. E a criança tá aqui. Meu Deus, gente. E aí, dormiu de noite? Dormi. Dormiu bem pensando nisso aqui? Não dormi bem assim, mano. Porque a gente fica lembrando, né, cara? Pensando. Eu fiquei a todo momento lembrando. Ai, gente, é muita coisa na cabeça da gente. Jean, ó, chega aqui, vou mostrar pra você. O caixão, o lugar da tumba, pode vir mais. Se aproxima, hein. O lugar da tumba, esse aqui, ó. Deixa eu olhar pra você ver, ó. Aqui, ó. Dá uma analisada e vê o que você acha aí do lugar. Dá uma olhadinha aí. Entra ali. Dá uma olhadinha pra ver se você gostou. Você acha que dá pra colocar o caixão aí tranquilo? Você acha que vai caber? Fiz hoje cedinho, cara. Deu um trabalho lascado. Eu só não afundei muito, Jean. Não sei se você concorda, mas não afundei muito. Por causa que os lados dele assim tá tudo... Tem muita pedra, cara. O que você diz? Mas o que você achou assim do buraco? Você acha que dá bom? Tá muito raso, tem que cavar mais? Não sei, cara. Tá bom, né? Tá bom, né? Tá bom. Então, foi o que eu pensei também, porque não dá pra baixar mais. Então, eu não sei. Você acha, eu acho que nós já devemos fazer até ter uma madeirinha, até fazer uma cruzinha. Só a cruz que eu não pensei ainda, gente, como fazer a cruz. Mas eu tô pensando em alguma coisa aqui pelo improvisório por uns dias. Aí depois eu faço uma cruz legal e coloco aí. Bom, basicamente eu acho que é isso, gente, né? Eu fazer mesmo o enterro aqui, tá? Vou colocar a cama na cabeça, gente. Quero que nós pegue de dois. Pode ser? Beleza. Vamos pegar de dois. Tomar a câmera aqui, falando, já volto já. Gente, vou fazer o seguinte, ó, se... Eu vou segurando na lanterna pra querer pra nós, aí você pode pegar um lado, pega um lado dele, só que com cuidado, cara, toma cuidado. Peraí, deixa eu ajeitar aqui, que senão não vai conseguir clarear. Galera, você desculpa, gente, que nós não vai conseguir uma imagem tão boa assim, por causa da... Dá pra ver? Peraí, calma, cuidado, derrubar, segura.
Ó, mentaliza eu pegar por baixo. Pera aí. Como que é pesadinho? Ó, pensa, vê onde você vai pegar aí. Nossa, tem alguma coisa balançando dentro, cara. Então, cuidado, devagar. Meu, que medo que eu tô de. Posso subir? A sua parte é pra cima. Ainda tem que enterrar de acordo com a cruz, gente. E a cruz tá pra cima. Você consegue colocar sozinho? Pega ela. Cuidado de roubar, cuidado. Cuidado. Ó. Vai, eu vou clareando pra você. Toma cuidado. Meu Deus, cara. Cuidado. Cuidadinho. Isso, eu quis ir pra cima. Tem que tirar essa laranja. Peraí que eu vou tirar essa laranja aqui que acabou caindo. Peraí. Aí. Caramba, meu. Dá uma sensação estranha, né, Gê? Você é louco, gente do céu. Só pelo que anda acontecendo assim, eu já vi que. Nossa, então parar com a pá aqui. Dá uma baita uma sensação estranha mesmo. Só da gente imaginar o caixão sendo enterrado assim dessa maneira. Gê, dando acertadinho ali, acho que tá meio penso, cara. Fica certinho. Que nós jogar terra nele. Isso, deixa ele arrumadinho. Isso, bem certinho. Isso. Aí, cara, acho que agora deu boa. Eu acho que deu boa, cara. Não tenho certeza, mas acho que deu boa. Deixa eu ver aqui. Isso. Agora se só parte de jogar terra mesmo. O que, que você acha de fazer uma oração, G? Vamos fazer uma oração então. É bom, né? A gente orar assim, essas coisas assim, porque a gente sabe que quando ela foi enterrada, às vezes foi só colocado no caixãozinho e colocado ali dentro. Gente. Então pode ser que seja um enterro normal de traga paz pra essa criança. Eu vou fazer o seguinte então, gente. Eu vou posicionar a câmera aqui. E aí nós faz a oração aqui mais ou menos de um minuto, mais ou menos. Vamos rezar uns Pai Nosso, umas Ave Maria. Três Pai Nosso, três Ave Maria, está bom. Tá bom? Vamos deixar a câmera posicionada aqui. E aí nós faz a nossa oração aqui. E depois nós partimos pro enterro daí. Pode ser? Fechou. Bom, pessoal, então a gente já fez as nossas orações aqui. Jean também já fez, né, gente? Já tá com a pá aqui preparada. Agora nós vamos fazer um enterro decente. Gente, tem uma serra bem fofa do lado aí. Se você quiser pegar, pode até colocando do lado. Vai jogando um pouquinho por lado assim. E. Isso, pode jogando. Pode jogar. Mete sarrafa aí. A gente tá muito frio, gente. E o Jean é muito tarde, ele chega da escola. Que hora você vindo da escola mais ou menos, Jean? Umas meia-noite, você tá chegando aqui? Mais 30 minutos, você chegou ali, né? E aí, mal tempo que você descartou lá. Deve ser agora, deve ter por volta mais ou menos umas 1h10 da manhã, mais ou menos. Caraca, gente, dá uma sensação ruim, galera. Só não posso filmar meu rosto agora aqui, senão eu vou atrapalhar pro Jean pra ele estar jogando a terra aqui. Mas dá uma sensação muito ruim de enterrar uma criança assim. Ô, Gê, e eu não falei pra você, Gê. Sabe o que aconteceu? A moça lá, cara, a história aqui é o seguinte, que resume aqui, ó. Tinha um homem e uma mulher que morava aqui e a mulher tava grávida. Daí o cara brigava muito com a mulher, acabou, batia muito nela, sabe? Daí chegou um momento que ele simplesmente pegou e não sei o que aconteceu lá, chegou lá, a comida não tava pronta num dia assim. E ele começou a bater nela, e ela grávida, de 7, 8 meses. Isso foi o mais antigo que contou. E aí ele pegou e bateu nela e, cara, entrou em processo de parto daí a criança. E a criança nasceu prematura. Pra vocês verem quanto que é cabulosa essa história aqui, né, Jean? E aí a criança em prematuro que tava, pegou e morreu. Nasceu morto, na verdade. Então não tinha os aparelhos para sobreviver, né? Daí acabou falecendo. Não teve salvação. É muito triste a história, gente. É muito triste mesmo. Se você imaginar assim, dá uma sensação ruim. E aí, Gia, a moça acabou que ela pegou e enterrou a criança aqui meio às pressas, não deixou nem o marido vir ver. O cara que ia vir ver.
E não deixou. Joga a parte de cima também, gente. Parte de cima ali. Qual? Em cima dela, na cabeceirinha dela. É, joga todo esse buraco, né? Tem que tampar o máximo possível. Você quer colocar, que eu cabe um pouquinho? Você quer cavar? Pode ser, tá sujado. Eu vim totalmente despreparado aqui, cara. Vem aqui, pega a câmera aqui, então. Mas já pega. Já. Eu vou colocar essa terra mais fofinha assim, sabe? Uhum. É bom, faz parte. Acho que isso fica melhor. O bom de um lado positivo, já não sei se é lado positivo, não é, mas é que pelo menos enterrando assim. E já tá meio usado, né? Da esquina do cachorro não vem mexer, né? É, tem essa também. Da cachorro não consigo mexer, porque não vai sentir cheiro de... É, não sei, cachorro gosta de osso, né? Não sei se gosta de osso humano, mas... Mas você acha que cachorro não vai mexer, né? É, né? Acho que será não. Que é bom, né, fazer uma cruzinha e depois colocar um concretinho aqui, sei lá, alguma coisa assim, sabe? Ou nós pegue pra tomar as flores, dá pra dar as flores em cima, né? Dá mesmo. Acho que ela vai gostar, uma criança. Sim. Eu tava pensando, gente, em fazer um spirit box aqui também, cara. Só que eu tô pensando, como né, fazer um spirit box e será que crianças se comunica? Ixi. Criancinha, porque a prematurinha, ela não entendia de nada, né? Será que a alma dela consegue se comunicar com nós? Uma voz, alguma coisa assim? Será? Ou usar alguém? É difícil saber, cara. Cara, eu tô pensando aqui pra caramba, essa cara. Uhum. Bom, pessoal, então esfriou demais ainda nesse finalzão aí de noite. E a gente mostra aqui, gente, pra eles aqui. Mostra o pessoal que tá acompanhando a gente. A gente já finalizou aqui a parte do enterro do caixãozinho da criança. Ai, gente, era uma menininha, gente. Uhum. Era menininha. E assim, nascidinha, coitadinha. O que eu tô pensando aqui, pessoal? Não sei se vocês estão. Não sei se vocês comigo. Chega aí, gente. Eu tô pensando o seguinte, família. Não sei, mas estou pensando em fazer uma cruzinha ali. O que você diz? Uma cruzinha ou de concreto ou de... Só para fechar mesmo, para acabar? Acho que eu vou fazer, hein, cara. Acho que eu vou fazer. Será que depois de tudo isso ainda alguém vai aparecer aqui, né? Vai ter uma aparição? Ixi, difícil saber. É difícil saber, né? Difícil. É difícil saber, realmente. Aí também nessa parte aqui. Mostra aqui pro pessoal como ficou. Aí, ó. Cara, aparentemente tá bem fofo ainda, gente. Mas como eu vou plantar as flores em cima, tá arrumadinha, fazer uma cruzinha ali, bonitinha. E então, acho que por enquanto já tá tranquilo. Tô pensando em buscar um crucifixo lá, gente, pra deixar aqui, por exemplo, pra essa noite. O que você disse? Bom, né? Ah, bom. Bom, né? Então espera um pouco aí, pode cortar o vídeo aí, daí eu vou buscar lá. Beleza. Aí eu já vim aqui então. Bom, então eu voltei aqui com o crucifixo, tá? Foi o mais próximo que eu... Inclusive, esse aqui é o que tava na casa, alguns pertences que tava na casa ali. E eu vou colocar aqui nesse momento aqui, tá? E vai ser provisório, pessoal. Somente pra essa noite, amanhã. Pode cair pra baixo. Cheguei um pirambeirão danado, né, gente? É. Vou tentar colocar mais ou menos nessa posição aqui, gente. Aqui vai ficar bem, bem certinho aqui, ó. Bem certinho aqui. E aí, depois disso, gente... Depois disso, a gente já... Já tá mais tranquilo daí. Eu acho que basicamente não tem muito o que fazer mais aqui, né, Gê? Ah, não tem, cara. Agora nesse momento, né, cara, assim, pra isso. É. Eu acho que realmente não tem, gente. Porque, nossa, o tempo esfriou demais, cara. Tô com a mão super gelada. E acho que tudo isso aqui, acho que pra gente agora, gente, não é nem questão mais de repensar, tá, gente? É questão de espírito, nem nada. É questão de paz, uma questão de... Meu, na verdade, é a questão de espírito, porque a gente quer que o espírito descanse. Só por causa disso, gente. Tenho certeza que o espírito das crianças vai descansar em paz. E nada que a gente faça, acho que vai... nada, nenhum mal assim, acho que vai assombrar mais essa casa. Porque agora o espírito já encontrou seu caminho, tenho certeza disso. Pessoal, vou pedir pra vocês, galera. Hoje, você tem alguma coisa pra falar aqui, gente? Sobre isso? Não tem, cara. Alguma coisa que eu devia contar sobre a história que eu não contei? Acho que não, cara. Então, beleza. Gente, eu vou pedir pra vocês deixar muito like, galera. Se inscreve no canal aí, tá bom? E até o próximo vídeo.
E obrigado e respeito a todo mundo aí, tá bom, pessoal?